Salve, rapaziada! Firmeza, meus queridos, como que vocês estão? Vídeo novo começando. Estou indo ali no bar do meu pai, no Cantinho do Norte, trocar uma ideia com o velho, porque o negócio tá pegando lá, hein? O bicho pegou! O bicho tá pegando no Cantinho do Norte, meus queridos. Ultimamente vocês estão ligados que, né, meu pai vem com esse probleminha de saúde. A gente fez uma bateria de exame lá, um monte de coisa, né, de exames. Muito estresse, muito nervoso lá no bar. Ele tá sem funcionário pra trabalhar, então ele não abriu sábado agora que passou, nem hoje, segunda-feira. Tá sem funcionário também pra trabalhar. Cara, tá com umas contas atrasadas, tá negativo no banco, enfim. Uma série de coisas, mano, que tá bem difícil. Os dias que ele abriu, né, semana passada, ele falou que tava vendendo, fazendo um puta almoção, né, vendendo duas marmitex, três pratos feitos ali na hora. Então o bar tá passando por uma situação muito difícil, né. Ano passado a gente, né, tentou ajudar lá durante a pandemia, que vocês, pra quem acompanha aí tá ligado, né, a gente fez o baldinho de torresmo, enfim, mas não deu certo também por vários motivos que, enfim, não vem ao caso. Mas a real é que a situação hoje tá bem difícil. Então meu pai tá lá no bar lá fechado, né? E eu vou lá trocar uma ideia com ele pra ver se, né, o que que a gente pode fazer. Porque querendo ou não, é meu pai, né? E nós temos que honrar pai e mãe. Então nunca pode abandonar, né? Tem que ir pra cima, tentar ajudar de alguma forma, ver o que pode ser feito, né? Mas a situação do bar tá bem crítica. Demorou? Então eu tô colando lá agora, trocar ideia com o velho pra ver qual que vai ser. Rapaziada, diretamente da rua Marechal Deodoro 123, Cantinho do Norte. Vamos ver qual é a situação atual. A situação atual, põe na tela. A situação atual do Cantinho do Norte. A gente vai conhecer a história de João Vitor. Ele que é natural do Rio Grande do Norte. Bem dizer, Mossoró. Tem um barquinho ali. Salve, meu querido. Tranquilo. Esse é o cara, velho. Esse cara é o cara. Aqui é a loja do Carlos. Pô, desde 99 aqui, hein? Desde 99, portas abaixadas. O que tá acontecendo com o Cantinho do Norte? Magrão na posição fetal. Ceará, cabeça gorda. Aí, boné só, rapaziada, entra pela metade. Olha aí, é o seguinte, rapaz. Esse boné aqui é respeitado. Isso aqui é um boné que veio do Paraná. Na cabeça do magrão. E galera, o negócio é o seguinte, Cantinho do Norte fechado. Chega aí, Carlos. Carlos tá colocando o Invisalign dele. Aparelhinho invisível. O mesmo que eu uso. Aí ele coloca nos attachments. Travando nos attachments. Tá acontecendo aqui no Cantinho do Norte. Não acontecia há anos. Sem ser a pandemia, que ficou fechado um bom tempo. Mas depois da pandemia, acho que fechou sábado, né, pai? E hoje, né, que não abriu. E eu vim trocar ideia com meu pai, como eu falei pra vocês. A gente já conversou já por telefone algum tempo. E a situação do bar, rapaziada, tá num nível, assim, crítico, né, pai? Tá no... É uma coisa que a gente não esperava, né, nesse momento de tanto fracasso que deixou a gente, principalmente a minha pessoa. Eu fiquei constrangido de ser um cara tão trabalhador e de repente a coisa aconteceu de 22 anos que eu tô aqui, eu tenho que conversar com os meninos e talvez vai chegar o final de baixar as portas. Mano, pra resumir a situação real do bar, a gente não tá, meu pai não tá abrindo aqui, por quê? Semana passada, mano, ele abriu de segunda a sexta, né? Sim. Teve dia dele abrir o bar, ter custo de funcionário, custo de água, luz, tudo. E vendeu dois pratos feitos. Duas pessoas vieram almoçar no bar. E fora algumas marmitex, mas muito pouco. Muito pouco. Isso aqui não paga nem a luz do rolê. E querendo ou não, meu pai faz comida esperando vender, né, no mínimo aí, sei lá, 50 marmitas, né, que era o normal de vender. Ele vendeu duas, então sobra muita comida, desperdício, tem muita coisa que tá acontecendo que tá fazendo com que o bar,
né, chegar a um nível que hoje ele não conseguiu abrir, porque não tem mercadoria, não tem, né, não tem, até o aluguel, ele pagou o aluguel agora atrasado, esse mês aqui só Deus sabe como vai pagar, né, então por isso eu, Dudu, que tá aqui também filmando, chega, Carlos, a gente cresceu, né, foi criado aqui, sabe da história do meu pai, sabe tudo que ele já fez, e chegar nesse momento aqui crítico do bar, a gente não pode ficar só olhando, né? Mas a gente precisa tomar uma atitude, né, mano? A gente não pode ficar vendo, né, o nosso pai numa situação dessa, já com 60 anos? 63, né? 63 anos já de idade, passando os nervosos que tá passando, né? Dando problema de saúde, vocês sabem, pra quem acompanha, que a gente fez uma bateria de exame esses dias, deu uns problemas de saúde nele, que ele precisa cuidar, tem que parar de tomar umas também, né? Ou parou. Tem que... Parou. Ninguém vai ver eu tomando mais, vocês vão ver. Não, e não é nem nós cobrando, ele fala, ah, para, é os exames mesmo, é o médico. Falou, é muitos fatores, né, galera? É vários fatores, é a crise, mano, essas coisas que aconteceu recentemente, e a rua inteira tá sofrendo também, mas não é só inteira. Aqui o bar que deu uma caída, a rua toda tá sofrendo, tá, muita coisa tá fechando. Muita coisa aqui na rua. É, se você olhar aqui, galera, só nesse ponto aqui, ó, pra vocês verem. Ó, a rua que o bar tá hoje é uma rua que já, tipo, ó, aqui na frente, aqui, ó, lá na esquina. A gente conversou um pouco aqui em off, né, eu, meu pai, o Dudu, e a gente tá trocando ideia, né, a gente deu algumas opções pro meu pai, né, temos a opção de, sei lá, como a gente falou que a rua tá meio, né, tudo fechado, deserta. Mudar de ponto, reformar o bar, enfim. Meu pai vai pensar, porque o que eu quero, de coração, pai, eu não quero fazer algo que eu e o Dudu queira, né? Porque o negócio é seu. Só que o senhor 30 anos trabalhando nisso. Eu sinto que da outra vez que eu vim pra cá ajudar o senhor, eu fiz algo que eu tinha vontade de fazer, algo que eu via que ia dar certo, algo que eu queria fazer, né? E não era muito o que o senhor estava querendo, porque aumentou muito o trabalho. Enfim, antes de Torresman ficar endividado demais e doente, a gente vai pensar mais hoje à noite, um pouco do dia amanhã, e eu vou dar uma resposta final na história do Cantinho do Norte. O meu coração dói, mas eu vou ficar forte e vou explicar tudo. Show? Aguarda. Eu vou pensar hoje à noite, um pouquinho amanhã, fizemos outro vídeo explicando o resto da situação. Então a gente vai, né, dar esse tempo e depois a gente grava outro vídeo aí falando o que vai ser do Cantinho do Norte, né, mano? Se a gente vai prosseguir ou se vão mudar os planos. A única coisa que o senhor tem que tomar uma atitude é fazer o melhor pro senhor, né, pai? Sim. É como a gente falou, a sua idade, saúde, tudo influencia aí pra a gente ter que tomar uma atitude, porque senão... Claro. Né, nós já tá vendo os resultados aqui. Que é, e é isso que nós estamos em reunião. E hoje vai ter mais reuniões, amanhã nós se junta de novo e gravamos outro vídeo para vocês terem a realidade, o que aconteceu de verdade e o final da história. É isso. Pessoal, eu mereço com a oportunidade de ser bem mais feliz e espera aí, eu tenho certeza que a minha sorte vai chegar. O cara é cheio de 9 horas. Não? É nóis, galera. Então... Valeu. Só dando um salve aí, porque eu lancei esse vídeo até antes da programação, né? Porque tá ainda rolando os vídeos com a Elaine, os vídeos todos. Porque o Cantinho do Norte tá fechado. E meu pai não tem ainda, né, pretensão de estar abrindo de novo. Então eu lancei esse vídeo antes pra informar vocês que o bar tá fechado. Galera, não vim aqui também bater. É, porque você pode sair da sua cidade aí, vir aqui, né? Todo dia vir alguém que assiste os vídeos de outra cidade, que tava passando por Jundiaí. Então o Cantinho do Norte se encontra fechado até a gente trocar uma ideia e ver qual vai ser o futuro da parada. Demorou? Então, espero que vocês tenham curtido. Querendo ou não, esse vídeo tinha que ser um vídeo à parte do dia a dia, porque é onde tudo surgiu, né? A história aqui, atrás do tem meu nome, ó. Vendedor de laranja. Na verdade, rapaziada, ó. Eu posso... fechar Cantinho do Norte, lacrar as portas, mas essa máquina de suco eu vou guardar. Essa é relíquia. Essa aí, papai vai ficar com 80 anos fazendo suco nela.
Quem sabe se eu mereço um suco de 80 anos depois e o camarada vai fazer pra mim, ó. Então, galera, ó, Cantinho do Norte se encontra fechado por tempo determinado. A gente vai conversar aqui. A gente resolveu fazer esse vídeo porque a gente, né, se importa aí com a galera que vem, não quer que você dê com a cara na porta aí. Isso. E se Deus quiser, a gente vai dar uma repaginada na história. Deus vai abençoar nós, vai dar direcionamento pra gente fazer algo bom pra todo mundo, fechou? É isso aí. Então é nóis, deixa o seu like aí e tamo junto. Valeu, até o próximo vídeo. É nóis aí, ó.